Posso falar? Oi, gente, a gente está aqui no Complexo da Universal, exatamente no mesmo ponto onde eu comecei o roteiro em vídeo da Universal há um tempo atrás já. E hoje eu tô aqui justamente para falar o que mudou desde então. A Universal trouxe algumas novidades de peso para os seus parques, porque se tem uma coisa que a Universal faz sempre é eles não têm medo de mudar. Eles tiram a atração boa para colocar uma melhor ainda no lugar, isso é excelente. Então eu vim contar um pouquinho do que eles lançaram desde então. Então, falando um pouquinho da Universal Studios. Primeiro, eles trouxeram a atração do Jimmy Fallon, que já não é nem nova, já faz um bom tempo que ela abriu, que é mais um simulador. Vocês vão ver que boa parte das atrações da Universal que eles trazem de novidade são simuladores. Esse é um simulador do Jimmy Fallon, que é um apresentador super famoso aqui nos Estados Unidos, super engraçado, que é basicamente ele fazendo um trajeto por Nova York, que é onde acontece o show dele. Então, quem conhece Nova York já vai reconhecer vários pontos ali. Acho que é uma atração imperdível, muito mais por ser uma novidade aqui do parque do que pela atração em si. Mas dá tempo de fazer, é uma atração bem legal, bem nova, bem moderna, que eu gosto bastante de ir. Foi nessa atração que a Universal trouxe uma novidade super legal, que é a fila virtual, que é um jeito de você entrar na fila sem precisar ficar realmente lá dentro, esperando, olhando pro teto o tempo todo. Basicamente, você tem que marcar ou pelo aplicativo da Universal ou ali, chegando na hora, dá pra você marcar também, e você, o horário que você vai na atração. E você volta no horário marcado, consegue fazer todo o trajeto da atração sem ficar um tempão parado na fila. Nesse meio tempo, você pode ir para as outras atrações do parque aproveitar. Outra novidade que chegou na Universal Studios foi a atração de Fast and Furious. Eu acho que até falei no roteiro que ela estava sendo construída naquela época. Já inaugurou, uma atração muito boa. De novo, outro simulador que te leva para dentro dos filmes do Fast and Furious, Velozes e Furiosos, naquele ambiente que só a Universal realmente consegue te colocar. Os simuladores mais perfeitos são sempre da Universal. Menos o Pandora, que é da Disney, né? Mas tudo bem. Da Universal, é isso das atrações, mas eles também fizeram um novo show, que foi um upgrade do show que tinha antes. Antes era o Cinematic Spectacular, agora é o Cinematic Celebration, que traz filmes mais novos em um show ali de projeções, basicamente. Não é um show na mesma grandeza dos da Disney, não é tão impressionante, mas você já vai passar o dia no parque, você já vai estar aqui, por que você não vai assistir, né? Ele homenageia alguns dos filmes mais queridos da Universal que estão aqui nos parques: Jurassic World, Velozes e Furiosos, Harry Potter, meu malvado favorito, pra citar alguns aí. Então, se você já vai ficar aqui no parque, já fica pra assistir o show e você já sai com aquela cerimônia de encerramento, que a Disney me condicionou a achar que o show é a cerimônia de encerramento do parque. Então, você consegue concluir aqui também. No Island of Adventure também teve algumas inovações. A principal, sem dúvida, foi a atração de King Kong, que chama Skull Island, The Reign of Kong. Também é um simulador parecido com o do Velozes e Furiosos, tem um mecanismo bem parecido, mas te leva ali pro mundo de King Kong. Muito bem feita, muito legal, uma das principais atrações do parque hoje também. A Universal trouxe também um jantar com personagem da Marvel, que a gente já até mostrou aqui no canal como é que é. É uma experiência cara, na minha opinião, mas com uma interação muito, muito boa, totalmente diferente das outras interações com personagens. Muito mais qualidade de interação com o Homem-Aranha, Wolverine, pra citar alguns aí. Se você quer saber mais sobre esse jantar, já fez um vídeo, é só você clicar aí no link pra assistir. O que mais? A atração do Hulk estava fechada quando eu fiz o outro vídeo, ela reabriu um pouco repaginada, continua tão boa quanto era antes, só tá um pouquinho mais moderna, mas muito parecida com o que era antes, na verdade. Além disso, eles fecharam a atração do Dueling Dragons, que era uma montanha-russa de dois dragões, assim, né, que elas iam quase se encontrando, que era na área de Harry Potter. De novo, a Universal não tem medo. Eles fecharam uma atração super popular, que era essa montanha-russa, para abrir uma melhor ainda, que eles já estão preparando, que também vai ser de Harry Potter, que vai ser um tema meio da Floresta Proibida. Quem conhece Harry Potter sabe do que eu tô falando. Vai ser com certeza muito boa, são as melhores atrações pra mim que a Universal trouxe recentemente, são as de Harry Potter. Ah, e falando de Harry Potter, eles lançaram também um show de projeções bem bonitinho lá na área, no castelo de Hogwarts. Não é um show de encerramento, não tem fogos nem essas coisas, mas pra quem gosta de Harry Potter, vale ver esse show de projeções que acontece no parque. Eles fazem um especial de Natal também, então não sei qual que você vai assistir, mas hoje em dia, pelo menos, eles estão fazendo sempre alguma projeção ali que quem gosta de Harry Potter vai adorar ver. Além disso, eles têm rumor de novo parque, que é um assunto que rende por si só. A gente já falou disso lá no blog, vou deixar o link aqui pra quem quiser ver. Altas expectativas com relação a isso. Eles inauguraram um novo hotel, o Aventura. Eles inauguraram vários novos restaurantes, lojinhas aqui no CityWalk.
E, enfim, sempre tem muita novidade chegando aqui no Universal. Se você quer acompanhar todas as novidades, fica de olho lá no blog, a gente sempre conta tudo por lá. Essas são as principais inovações que eles trouxeram, as grandes atrações novas que eles trouxeram recentemente. Espero que você tenha gostado desse vídeo, que você aproveite todas as atrações. Depois conta pra gente como foi sua visita aos parques da Universal. E se você gostou desse vídeo, deixa seu like aqui embaixo, assina o canal, que depois eu volto com mais vídeos e mais dicas. Tchau!